Uma entrevista tua que circulou muito mais em grupos de WhatsApp do que as pessoas viram ela na ESPN, que é a que tu conta do planejamento da tua vida. Sabe, que tu se emociona naquela entrevista lá, porque tu começa a fazer uma... Tu começa a fazer uma... recapitular a tua vida, assim. É, tu conseguiria tentar mostrar resumir pra gente exatamente, porque a gente tá com o tempo já apertado. Quantos minutos? Mas assim, só pra vocês entenderem o que é chegar onde tu chegou num grande clube do Brasil, disputar título, o que tem antes disso aí? Eu vou tentar resumir pra não ficar... Mas dá os valores, que aquilo ali dá uma humanidade pra história, que é inacreditável. Na verdade, assim, ó, quando eu parei de jogar no acidente do Brasil de Pelotas, eu tava naquele ônibus, infelizmente, completa naquele 10 acidente. Completa 10 anos agora, em janeiro. Completa 10 anos. 2008. E aquilo foi uma tragédia inimaginável. Eu fiquei machucado, machuquei muito as minhas costas, fiquei 3 meses, eu não conseguia nem levantar da cama sozinho, tive que passar por esse processo ainda de volta, e aí começa o quê? Eu já com 32, começa aquela dúvida se eu continuo ou não continuo como jogador. E tipo, pô, mas vou continuar, cara, vou continuar e vou ficar nesse sofrimento e vindo pra China e voltando pra Pelotas e já não ganhando mais um dinheiro que faria uma grande diferença lá. Já tava jogando num patamar menor de valor de salário. Comprando parcelado já, né? E os clubes antigamente não pagavam, né? Exato. Eu recebi o apartamento, um apartamento que eu comprei, o único apartamento que eu comprei, que era pequenininho, foi com dinheiro 3 anos depois de um acordo que eu recebi do Remo. Então é difícil demais, você jogava 6 meses, recebia 6 meses e jogava 12. Tinha que dividir o salário. Já ganha mais como treinador do que jogador? Sim, não. Aquela época também eram outros valores, é, claro. Né? Eram outros valores. E aí eu fico naquela dúvida, eu digo, cara, eu vou parar de jogar. Por quê? Porque dos 32 aos 40, eu tenho tempo de me preparar para uma outra função. Eu não quero ser um ex-jogador que termina com 38 e vira o treinador por sorte ou azar. Eu não acredito em sorte ou azar. Eu acredito em ir lá o cara buscar o entendimento. É porque é uma outra situação de ser jogador e treinador. É totalmente diferente. E naquele processo eu fui numa sexta-feira com o Fernando Carvalho. Tite era o treinador do Inter. Cheguei lá no campo A. O Fernando estava saindo do campo e disse, Fernando, estou encerrando minha carreira, eu preciso de ajuda. Ele ficou parado assim, eu disse, eu não tenho condições financeiras, não consegui ganhar dinheiro como jogador, eu preciso de um trabalho e receber um salário, mas eu preciso desse trabalho e a única coisa que eu prometo é me preparar para que eu possa dar uma resposta boa aqui dentro do clube e crescer dentro do clube e desenvolver, mas eu preciso de um salário, senão meus três filhos vão passar fome. Ele disse, então segunda-feira tu começa lá nas avaliações técnicas do Internacional. Salário de R$1.500. Eu ganhava lá no Brasil quase 17, 20. Só pra tu ter uma diferença que... Do dia pra noite tu virou radialista. Tipo isso. E aí minhas filhas, colégio público, sem plano de saúde, sem apartamento, morando na casa da minha sogra, porque esse dinheiro que veio pra comprar apartamento... Não, mas é uma tragédia mesmo. Não tinha vindo ainda. No acidentado. Bárbaro. E aí eu olhei pra minha mulher e disse, cara, o que a gente precisa mínimo, básico, feijão, arroz, um negócio pra gente com 5, 3 filhos. Ela disse, eu não vou entrar assim naqueles, mas 3.000 reais, R$2.800, 3.000. Aí eu tinha recebido o restante do contrato do Brasil, colocado no banco, e fiz uma conta e disse, cara, isso dá pra 2 anos e uns quebrados, eu tenho que trabalhar, em 2 anos eu tenho que conseguir um aumento. Porque senão... E não posso ter dor de dente, nem minha filha, não pode ter uma emergência. Se tem uma emergência, eu vou ter que pedir emprestado, vou ter que pedir ajuda. E fui começando a trabalhar nas avaliações técnicas do Inter. Passei pro Juvenil como auxiliar técnico em 2010. Aí depois o Klemer veio para ser o treinador também em 2010. Mas tu estudando ao mesmo tempo? Fazendo todos os cursos e mais do que estudando, indo para o campo e observando os professores lá, que são os caras que vêm de faculdade, que são os caras que têm uma teoria, escrevendo, indo para casa, escrevendo todos os treinamentos, no outro dia indo para lá, discutindo com o treinador a respeito disso, crescendo, desenvolvendo, sim, me desenvolvendo. Claro. E aí fui para o Juvenil... E aí, eu e o Klemer como treinador, nós ganhamos tudo no Juvenil, vocês lembram? Sim, Klemer ganhou. O Otavinho subiu pro profissional direto. Isso. Naquele momento ali, eu recebi um aumento. Ali tu era auxiliar do Klemer? Era auxiliar do Klemer. E já tava zerada a conta. Recebi um aumento,
pra dar uma recuperada, porque era uma bola de neve. Sabe aquele negócio que tu paga a conta de luz? Sim, sim, mano. A terceira pra não fechar, pro cara não cortar, e tava nessa levada. Foi de 1.500 pra? Pra 2.800. Aí zerou as contas. Não zerou. Zerou não. Não zerou, porque daí já tem a bola de neve, cara. E aí tu já fica. E eu me lembro do Klemmer conta essa história uma vez, nós íamos jogar lá em Alvorada, e eu fui de carro. Chegou no meio do caminho, o carro, uau! Acabou a gasolina. E eu digo que estragou. Ele fala, diz que acabou a gasolina, porque não tinha dinheiro pra colocar a gasolina. Ah, que foda. E aí, a gente fez um bom trabalho, só que não tava batendo as contas. Eu precisava, em mais um ano e pouco, receber outro aumento. E a gente foi tão bem naquela competição que, naturalmente, eu subiria para o júnior, para os juniores como auxiliar técnico. O Internacional decidiu não me subir para ficar fazendo um trabalho na categoria juvenil, que era importante, mas me deu um aumento. Isso nunca sem eu pedir, nunca pedi aumento, nunca cheguei lá e disse, me dá um aumento. Uhum. Tudo foi por reconhecimento de passo a passo ali dentro das categorias de base. Depois fui para o Sub-23, e quando em 2013 o Dunga assumiu a equipe profissional, o Dunga montou uma equipe ali permanente de comissão técnica, e o Dunga e o presidente Giovanni Luiz disse, só que eu quero que ela seja da casa. E aí o Dunga me fez o convite em fevereiro de 2013 para ser o auxiliar técnico permanente do profissional. Junto com o Cebola. Junto com o Cebola, que era auxiliar dele. Sim. E aí eu subi como sendo o auxiliar técnico clube. Do Internacional do clube. E aí... Aí tu fazia o elo. Aí eu fazia o elo da base com o profissional e ficava todos os dias ali com o Dunga, participando dos treinamentos, ajudando no que era possível, né? E aí demorou 3 meses para que eu recebesse um aumento naquele momento ali. E foi justamente isso que trouxe um salário maior do que aquilo que eu recebia, o dobro, e foi ali que eu... Respirei, entendeu? Tá, mas é uma história de sobrevivência, que eu acho que é da maioria... É uma história que eu pensei, eu tenho que... É como se fosse uma faculdade, eu tenho 32 para 33, eu vou me dedicar, vou fazer curso, vou trabalhar, vou pegar esse dinheirinho que eu tenho, vou dividir para a mesa aqui, mensal, para 4, 5 anos eu estar num outro estágio, entendeu? Para daqui a 4, 5 anos eu buscar uma possibilidade... que me deu uma sustentação maior, porque eu estava iniciando uma nova carreira. E como é que, entendeu, tu pensa a tua carreira a partir de agora, assim? Ah, eu penso da mesma forma, degrau em degrau, com calma, sem querer dar o passo maior que a perna. Nós estamos fazendo um bom trabalho no Campeonato Brasileiro, mas não é por isso que você acha que tem que tá tudo certo, que isso, tu é o melhor. Não, eu tenho muita coisa a desenvolver ainda. Mas hoje ainda, tu é muita treinador de futebol. Se um outro clube vier aqui te buscar, um abraço pro Inter. Hoje eu sou o treinador de futebol. Eu sou o treinador de futebol e seguirei a minha carreira como treinador de futebol. Eu acho que, pô, você recebeu uma oportunidade de um clube grande como o Internacional. E conseguir dar conta desse recado, porque eu acho que agora, até agora, no mínimo que pode-se falar, que eu dei conta do recado. Pô, sim, né? Não vamos entrar em outro, não quero... Mas eu acho, isso, entendeu? Por todo o processo que foi passado. Isso não tem mais volta. O treinador... O teu contrato é até o fim do ano agora. Meu contrato é até 31 de dezembro.